Ai, ai mi-o pena. Nu, Cristo. Hai să bec. Cine-i? Que merda é essa, mano? Que merda é essa, véi? Pena, véi. Eu vou fechar isso aqui agora. Ai. Eu me descontrolei. Eu não podia ter feito isso, tá ligado? Porque eu tô tentando gravar tudo que eu posso. Há um tempinho atrás aí eu pensei em fazer. Mano, eu pensei em fazer muita besteira, tá ligado? E eu acabei desistindo, eu pensei pra caramba. Aconteceu isso hoje, mano. Eu fui subir. Na escada no negócio, meu pai sempre fala, não sobe, não sobe, não sobe, não sobe. Mano, eu fui teimoso, tá ligado? Meu pé não tá doendo até agora, eu não sei o que fazer, meus pais estão viajando, meus amigos estão viajando, só eu que fiquei porque eu queria gravar, porque eu queria, tá ligado? Continuar a minha rotina de youtuber. E, mano, eu não sei o que fazer, tá ligado? Isso aqui, mano. Isso aqui tá me dando muita sensação ruim, mano. Muita sensação que eu não sei de onde é que é, eu não posso falar, conversar com meus pais pra saber de onde é que é essa boneca, de onde é que é isso, mano. Mas hoje eu decidi vencer meu medo, tá ligado? Eu não posso deixar isso, tipo, passar por cima de mim. Então, hoje, eu pesquisei muito na internet o que fazer. E a maioria das pessoas que falam que é pra você vencer seu medo. E a primeira coisa a fazer é você colocar a boneca do lado da sua cama pra dormir. E principalmente nos horários de pico, que são as 3 horas da manhã. Então eu decidi fazer isso hoje. Mano, eu tô sentindo uma sensação muito ruim, tá ligado? Só que eu quero passar por cima disso. Eu não quero deixar isso me vencer. Então é isso, vou esperar até 3 horas da manhã. 3 horas da manhã eu volto aqui com vocês. E hoje vai ter que ser assim, mano. Hoje vai ter que ser assim. Rapaziada, eu tenho que ir agora. Agora são basicamente 3:03 da manhã. Terça-feira. Mas enfim, agora são 3:03 da manhã. O Google não estava pra apitar 3 horas. E é isso, mano. Vou levantar aqui, porque a gente tem compromisso, né? Tá tudo desligado ainda. E eu tô sozinho, mano, em casa. E eu já deixei a boneca aqui no jeito, tá ligado? Pra gente poder já dormir. E siga o nosso plano, mano. Ainda tô dormindo ainda. Eu tô bem zonzo, mas enfim, vou ligar a luz aqui pra gente poder contar um pouco, né? Já deixei a boneca aqui do jeito, aqui do ladinho, tá ligado? Pra poder, tipo, dormir, ficar com o pano. Mano, realmente passei essa noite muito mal, tô muito angustiado, tá ligado? Parece que eu não sei o que eu tô fazendo, tipo, se eu tô sentindo assim, que eu não sei o que eu tô fazendo, que eu não posso fazer isso. Mas vou fazer, mano. É algo que eu tô querendo pra caramba. Que eu, tipo, quero vencer isso, que é medo, tá ligado? Então é isso. A partir de agora, boa noite. Vou dormir, vou deixar a boneca aqui do lado, vou deixar a luz ligada também. Porque fica melhor pra poder vocês verem e gravar e tal. E é isso. Caso aconteça alguma coisa, depois é pra não poder ter prova, tá ligado? Mas não vai acontecer nada, mano. Eu quero não ter medo, mas ao mesmo tempo eu tenho um pouquinho. Mas não vai ter nada. É isso, agora são 3:05. 3:06 da manhã. E bora lá. Vou ajeitar a câmera aqui em algum lugar e bora lá.
rapaziada, nem sei o que dizer. Eu fui olhar hoje cedo as imagens e basicamente a boneca se mexeu, mano. Tipo, eu já falei pra vocês que eu não sei mais o que fazer, eu não sei se eu ligo pra alguém, tá ligado? Mas não tem ninguém, mano, que vai me atender. O pessoal saiu todo de férias. Mas, mano, tá muito difícil, velho. Tá muito difícil, mas, tipo, mano, eu não tô nem aí. Eu não posso ter medo, tá ligado? Eu não posso ter medo, mano. Não posso.